E aí galera, vamos começar mais um videozinho básico de Crossfire. Vou mostrar pra vocês a minha habilidade com armas. Toma! Toma! Viram? Sou muito bom. Vou matar outro, olha só. Errou! Olha só, dois infelizes ali. Morre logo. Isso aqui tá muito fácil. Cadê a dificuldade nesse jogo? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? O jogo travou. Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Vamos jogar a nossa querida Flash como de costume. Botão fixo é vida. Vamos matar uns inúteis. Toma. Mais um, isso tá muito fácil. Meu ace tá garantido. Tão me atirando. Tá muito fácil. Tá querendo fugir, neném. Todo mundo foi dormir. Uma breve pausa porque me chamaram. Voltei, galerinha que me ama. Vou começar a usar essa minha pistola. Double kill. Sai daqui você também. 28% de vida. Vou mostrar minha habilidade com... Headshot maligno. Mais um. Onishot Onikill. Tei. Tei. Errou! Tei. Cara, eu sou um merda, meu irmão. Agora vou mostrar como se joga de sniper. Viram? Sou muito bom. O suspeito passou ali. Tei. Tei. Errou! Tei. Show, temos que fazer silêncio. Ei! Não me enche o saco, cara. Toma, seu vagabundo. Hoje eu não tô pra brincadeira. Vai geral pra vala, só porque me irritei. Espera um pouquinho, uai. Você ainda não deu like. E tá esperando o quê? Vai logo senão te mato. Esses infelizes parecem até imortais. Finalmente matei. Droga, errei.
chupa Corinthians. Tem nego aqui do lado. Acabou as músicas de fundo, então vou narrar mesmo. Essa sniper é bonita mesmo. Tei. Galera, acabou a partida, mas se quiserem mais vídeos tops como esse, deixa o headshot no like aí, tranquilo, se inscrevam no canal e comenta desafios para fazer no Crossfire para ter mais vídeos como esse aí. Esqueci o resto.